Todos, o município de São Gonçalo. Encerramento desse lindo desfile. Parabéns, crianças, parabéns. Parabéns, professores. Escola Municipal Almirante Alfredo Carlos Soares Dutra. Muitos aplausos do Colégio Municipal Amaral Peixoto. O dado de 1953, em homenagem ao militar Hernani do Amaral Peixoto, foi engenheiro, geógrafo e político. Colégio também dirigido pela professores Rosiane Dutra Soares e Raquel Pereira Cunha, funcionário do bairro Lindo Parque. Atualmente conta com 745 alunos do ensino fundamental, a educação de jovens e adultos. O colégio possui ampla quadra esportiva e atende a comunidade com os projetos de jiu-jitsu, capoeira, além do projeto Formando Novos Músicos. E dê à frente a regência do maestro Alfredo Ricardo Miranda. Vamos aplaudir! Colégio Municipal Amaral Peixoto! Thank you.